Fala, rapaziada, de chito, começando mais um vídeo aqui. E hoje, rapaziada, hoje eu tô aqui pra um vídeo mais tranquilo, um vídeo mais calmo. Um vídeo onde eu vou estar falando sobre novas armas do Brawlhalla. Bom, pra quem não sabe aí, de 2 em 2 anos, praticamente, o Brawlhalla lança uma arma nova, né? E ano retrasado aí, no final de 2022, a gente teve a Battle Boots, rapaziada. O que, muito provavelmente, uma arma nova se aproxima aí do Brawlhalla. Mas, assim, é uma teoria, não é 100% confirmado. Mas aí que tá, se vier uma arma nova, rapaziada, o que vocês acham que vai ser a nova arma, rapaziada? E foi pensando nisso que eu reuni aqui, basicamente, os melhores conceitos aí de arma que eu acho que são aí um conceito muito bom e que poderiam sim virar armas aí no Brawlhalla, com exceção da primeira que eu vou falar, né? Que meio que é impossível de acontecer, mas acreditem se quiser, por muito tempo todo mundo achava que uma possível arma do Brawlhalla era o bumerangue, rapaziada. Pra quem não sabe, tem um vídeo no YouTube com um conceito inteiro de uma arma. A gente tem neutral light, side light, down light. Basicamente, a ideia da arma tá ali toda, tá ligado? Vendo assim, parece que funcionaria, mas sinceramente, eu acho que fica muito melhor o bumerangue como um gadget do que como uma arma. Mas eu tô falando dele mais pra vocês terem uma ideia aí, né? Dos conceitos de armas. E basicamente, são armas aí que, né? Os fãs acham que combinaria com o jogo, eles fazem ali os ataques e mostram. E antes de mostrar os feitos por fãs, eu tenho que falar, rapaziada, que possivelmente também a gente tem, né, as armas descartadas, entre aspas, né? Não são bem descartadas, porque, pra quem não sabe aí, o Brawlhalla no beta, ele tinha umas armas aí, tá? Eu vou estar falando delas, começando pelo rifle. Acreditem se quiser, o rifle aí foi uma ideia que, pô, eles pensaram em usar, colocar no jogo como uma arma mesmo. Eu confesso que, pô, realmente um rifle seria interessante pro jogo, né? Daria mais margens a personagens aí que são só de armas, como Blaster Rifle. Eu vejo o rifle como basicamente uma versão grande da Blaster, assim como a Sword e a Great Sword, tá ligado? E falando em Sword, a gente também tem a Katana, rapaziada. Sim, acreditem se quiser, Brawlhalla ia ter dois tipos de espadas, a Sword e a Katana. E a Katana ia ser uma arma diferente. Então você poderia, por exemplo, ter um Legend de Sword e Katana. Só que, na verdade, eu não sei dizer muito bem se funcionaria assim. Porque o jogo, na verdade, era para ter stances de arma, várias poses diferentes. Eu não sei se foram só ideias ou se cada personagem ia ter uma pose diferente. Mas, pelo visto, pelo naipe dessa Katana aí, dá pra perceber que a Katana acabou virando a Great Sword mais pra frente, tá ligado? Pelo menos o jeito que segura é muito parecido, mas assim, eu acho que os ataques seriam diferentes. Eu pessoalmente acho que iria querer ver uma katana com estilo de luta de katana mesmo. Por exemplo, eu gostaria muito de ver um estilo de arma que fosse mais ou menos parecido com esse aí, que eu gravei do Elden Ring, que é um estilo da katana mesmo, como se fosse uma katana pesada também. Mas eu acho que dificilmente a gente tenha uma arma parecida com essa, mas isso sim ia ser um negócio legal de se ver, porque a Sword do jogo a gente não usa muito como uma espada katana, tá ligado? Usa mais como uma espada, sei lá, o jeito que a Sword do Brawlhalla é muito diferente de qualquer espada de qualquer jogo. E por último, a gente tem também isso aí, que é uma estrela ninja. Eu não sei se isso é uma arma ou se é um gadget. Parece uma arma, porque tava junto com as outras, mas pode ser um gadget também. Mas é uma estrela ninja, sei lá. Eu achei legal colocar aí. Eu não sei como funcionaria uma estrela ninja como arma. E rapaziada, sabe onde tem arma, rapaziada? Na House Tour, rapaziada. Esse vídeo tá sendo patrocinado pela House Tour, rapaziada. Se você não conhece a House Tour, é uma loja onde vende códigos de Brawlhalla. E lá tem skins de armas, skin de Legend mesmo, Avatar, Borda e muito mais, rapaziada. Tudo a partir de R$ 2, rapaziada. E até menos, né? Tem coisas aí, esquemas de cor por 50 centavos. Então, rapaziada, comprem lá na House Tour, usem o cupom CASAS pra ter um desconto e ajudar a gente. Ajuda bastante, acredito, se quiser. É nóis, obrigado, House Tour, por esse vídeo e vamos continuar com o vídeo. Já falei agora das armas descartadas que possivelmente talvez teriam uma volta, né? Já que são armas pensadas pela própria Brawlhalla. Agora vamos falar das armas pensadas pela comunidade. Começando pelo meu favorito, tá? Eu confesso que se lançasse isso aqui no jogo, eu não ia achar tão ruim quanto eu achava antigamente, que é o shield, rapaziada. Ou escudo também. E o escudo tem bastante arte conceitual. Muita gente pensou nessa arma. É uma arma muito boa, tá ligado? A gente tem personagens da ficção que lutam com o escudo, como Capitão América,
só. Na verdade, deve ter alguns outros, mas eu não sou nerd de escudo. Mas enfim, tem muitos personagens que daria pra ter um escudo. Daria pra funcionar, tipo, se tivesse uma mecânica mais de defesa, meio que de suporte. Um estilo de arma focado no 2v2 também seria muito interessante de se ver. Eu acho que o Shield, sim, se lançasse, poderia, sim, ser uma arma nova aí. Eu aceitaria tranquilamente. Mas também, ano passado, quando foi anunciado que uma arma nova estava sendo produzida, meio que foi mostrado uma imagem do Ugly com uma corrente. E isso gerou, rapaziada, muitas teorias. Começando pela clássica corrente, né? Que todo mundo achava que ia ser só uma corrente. Tem o Grapple também, eu não sei como que é o nome disso aqui. Parece um... Eu não sei. Teve muita gente também pensando que poderia ser num chaco, poderia ser só uma corrente mesmo. Sei lá, eu não sei se isso seria legal, na minha opinião. Acho que isso seria só ok. Não sei, dá pra fazer arma? Dá. Mas existem armas mais legais, como a própria katana ou rifle. Até o escudo, eu acho que é mais interessante do que uma arma focada só na corrente. Ou sei lá. E a gente também tem, né, essas outras aqui que não tem, digamos, várias imagens, tem uma só. Então eu vou acabar mostrando de um em um pra vocês verem. A gente tem o Combusters. Mano, sinceramente, eu achei muito da hora. Lembra, tipo, como se fosse uma Gauntlet mais upada. Muito daorinha. Eu achei muito legal. Eu achei muito bonitinha e eu acho que combinaria com Brawlhalla. É um estilo de arma legal. Porém, eu acho muito parecido com a Gauntlet. Eu acho que isso serviria mais como uma mistura de Blasters e Gauntlet, tá ligado? Ficaria bem legal. A gente tem também esse negócio aí. Eu não sei o que é. Tá ligado? Teve gente que pensou até em leque, estilingue, sei lá, eu acho que isso aí já é chapação. E assim, no geral, são essas as concept arts feitas por fãs. Na minha opinião, eu acho que sim, tem muita chance dessas armas um dia virarem realidade, mas vai demorar. Por exemplo, o Boomerang mesmo, eu tenho certeza que ele só foi transformado em um gadget por causa desse concept. Era um clássico aí da comunidade de Brawlhalla, já tava há muito tempo aí no YouTube. Uma hora ou outra ia acabar virando realidade. Graças a Deus que não foi como arma. Mas e você, me diz aí, rapaziada, qual você acha que vai ser a nova arma futura do Brawlhalla aí? Eu não sei nem se lança mesmo esse ano, mas se lançar, me diz aí qual que você acha que vai ser. Eu, sinceramente, espero que seja o Shield ou o Escudo, que vai ser algo muito legal aí de ver e interessante de ver como vai funcionar. E é isso, rapaziada. Queria fazer esse vídeo aí mais tranquilo e sobre essas possível novas armas, né? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Se vocês quiserem mais tipos de vídeo assim, falando de possíveis legends e combinações também, fala aí, comenta aí nos comentários e obrigado por ver o vídeo. Tchau!